le allons-y tout le monde. Sport, talento. Yeah.
Eu tô pagando a música. Vocês estão conseguindo ouvir o que eu falo? Yeah.
tocar uma música agora chamada Desova. Já continua o som anterior, né? Estamos muito bem apressados agora. Né? Eu disse que eu vou fazer uma roça. Não sei se rolou, vocês vão ver. Né?
pouco tempo de ensaio, vou aplicar outro. Mas ainda vai ter muito som, a Natalia Marinho já estava aí se aquecendo pra gente fazer uma festa massa. Queria agradecer ao coletivo Bota Caeté, que abriu as portas, recebeu o espaço, nos ajudou bastante com tudo aqui. E ainda fez uma apresentação linda. Essa galera junto. Agradecer a todo mundo que veio também. Muita gente amiga mesmo. Muito feliz de estar aqui. Eu quero agradecer pessoalmente a esses valores que toparam, tocar aqui. Praticamente sem ensaiar. É isso aí. Muito obrigado. Já já Natalia Marinho.
que está aí lutando por uma causa. Thank you.
Obrigado.